Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado, eu já fiz 3 mil dólares, só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube, sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Que problema foi esse? Eu sei muito por cima, real, não sei. Cara, eu hoje sei qual é o rolê inteiro, mas na época tinha um advogado que trabalhava comigo e com ela. E esse advogado falou para ela: cara, não tem necessidade de você pagar um percentual para Camila. Você consegue fazer sua carreira sozinha? Nesse momento você é número um, todos os artistas procurando a Camila, todo mundo querendo trabalhar com a Camila. Você é muito jovem, é natural que você faça um monte de besteira, que na minha opinião foi o que ela fez. Ah, mas como é que eu vou sair desse contrato se ainda tem muitos anos? Ah, a gente fala que ela desviou. Até, imagina, um artista do tamanho dela falar que eu desviei um real, que eu ia sofrer de hate, que foi exatamente o que aconteceu. Eu ia desistir, ia abrir mão da multa, ia deixar para lá. Esse era o plano arquitetado pelo advogado, passado por ela e, obviamente, né, chancelado por ela. Só que não foi isso que aconteceu, porque, primeiro, obviamente, eu não desviei nada. Segundo, ninguém tinha prova de nada. E eu tinha prova de tudo que tinha sido gasto na carreira dela. Cada centavo. Foram 28 mil papéis. A gente subiu Nossa. tudo isso no processo. E a partir do momento que subiu no processo. De cara já desconfiguraram essa história de desvio. E aí passou a ser uma briga pelo valor da multa, já que a gente tinha mudado o contrato e eu tinha que provar que tinha crescido de 15 para 150. Uhum. Foi basicamente isso. Mas, num primeiro momento, a estratégia era uma, não deu certo. Não vou voltar atrás. Então eu acho que tem várias coisas erradas no meio disso que foi a presença do Léo Dias é, foi quase né, um triângulo. Foi quando ele estava escrevendo o livro ou não? Ele escreveu na sequência, ah, tá. mas o Léo ele foi peça fundamental para que isso se tornasse midiático, saca? Podia ser segredo de justiça e ninguém fica sabendo. Posso dar aqui uma lista de empresários que estão com problemas judiciais com artistas que ninguém fica sabendo porque botam no segredo de justiça e acabou. Mas no nosso caso a gente tinha um jornalista que era muito amigo dela e é natural que os jornalistas fechem com o artista porque que vai fechar com o empresário, se for parar para pensar, é natural. E, a partir dali, ele foi falando barbaridades a meu respeito. Ela ficava calada, mas ele falava barbaridades. E ele, teoricamente, era amigo dela. Então, eu tinha que repartir um jornalista que estava falando por ele, mas que, para os fãs, era em nome dela. Então, eu recebia porrada do jornalista, do rei, do mercado, de todo Do advogado. Mundo. Do advogado, de, do Deus, do mundo e mais alguém. Foi punk. Foi difícil pra cacete. Mas é isso. Eu não consigo... É, hoje, até porque eu sou o tipo de pessoa que eu começo e encerro ciclos, faço questão de encerrar esses ciclos. A diferença é que o meu com ela começou no final de 2011 e terminou em 2018. É. E que nesse ciclo tivemos momentos maravilhosos e momentos ruins, mas que isso em nada anula a admiração, que senão eu não teria trabalhado com ela, não teria botado aquele dinheiro lá atrás, eu não sou louca. E a certeza de que ela é foda. Como todos os artistas que passaram ou estão no meu escritório. Eu me apaixono pelo projeto, pelo artista, por aquilo ali, sem nem olhar. Acabou. Acabou. Não vai tentar tirar isso de mim, nem aqui, nem nunca, porque eu não, não vai conseguir nunca. Uhum. Então, no caso dela, foi esse o rolê. Me acusou de desviar, foi comprovado que não, e aí começou uma guerra judicial de quanto ela deveria pagar pela quebra de contrato que aconteceu nessa de. De desfazer, né? Nosso... Só finalizou em 2018. Só e finaliz... ela te mandou mensagem. Ela me mandou uma mensagem e falou: vamos conversar. É... Ela tava casada na época, eu ia casar, e, tipo, ah, eu tô numa outra vibe. Não ela nada a ver com advogado, vamos trocar uma ideia. Eu falei, pô, sem dúvida nenhuma, vamos conversar. A gente sentou, teve uma conversa de três horas. Um podcast. <laughs> Uma lavação de roupa suja, um entendimento do que aconteceu, todo mundo mais maduro, todo mundo mais tranquilo. Uhum. E aí eu, a gente nem falou de dinheiro, saca? O que a gente falou foi, beleza, morreu aqui, morreu. Eu falei, tá, mas agora existem dívidas que foram criadas ao longo desses quatro anos de um projeto que era nosso, que eu adquiri. Então, precisa pagar. E não pode ser, não é justo que seja eu, não fui eu que causei tudo isso. Então, você coloca aí o seu advogado para falar com o meu, e ele vai falar de fato quando precisa, porque você sabe que se eu quiser embolar isso mais um ano, eu ganhei o dobro do que eu ganhei. Mas era a uhum. última coisa que eu queria. Até porque no final de 2018 já existia 3030, já existia a Rebeca, já existiam outros artistas, já tava na véspera de vir um Kevin um Chris, que tipo, é um cara que marcou muito a minha vida, que marca muito a minha vida até hoje, vai marcar eternamente se Deus quiser, eu vou conseguir ainda muitos anos de Kevin. Então, não tinha porquê eu continuar carregando Sim. esse problema. Eu tava de... desgastando vocês demais, né? Ai, foi ótimo, cara. Uhum. Foi ótimo. Que bom Morreu que encerrou ali. esse ciclo, que bom, que bom. Depois ela bom. me chamou para o aniversário dela, para realmente ficar publicamente... Sim, estabelecido é, a paz. exatamente, para as pessoas entenderem que foi no mesmo período do livro do Léo. Entendi. Que aí ela brigou com o Léo. Entendi. Entendeu?